Na porta do hospital em que uma das vítimas trabalhava, o aviso de luto. Foi por onde o cortejo do velório passou, com várias ambulâncias e carros. Maria do Socorro, a Socorrinha, como era conhecida, era da área de enfermagem. Uma profissional definida pelos colegas como competente e que sempre trabalhava com um sorriso no rosto. Profissional para qualquer hora que precisasse dela, podia contar com ela. Um exemplo de amizade que ela tinha com todo mundo. A Socorrinha, ela, assim, ela nos ensinava muito mesmo, né? A gente trabalhava na emergência, nós éramos do mesmo plantão, né? Mesma turma, na mesma equipe. E era muito bom trabalhar com ela. A cidade toda está em luto. A outra vítima do acidente também era servidora da saúde. Kênia Beatriz trabalhava como agente de saúde e estava na ambulância porque tinha consulta marcada no UGOL. São duas funcionárias, né, da saúde, que Nazário está em luto, uma tristeza, porque a cidade interior perdesse duas funcionárias. E sem falar que as duas são amigas de todo mundo, né? Todos os envolvidos no acidente são de Nazário e, segundo a Polícia Militar, eles estavam na GO 060 quando o ocupante da caminhonete, que iria para Anicuns, fez o retorno aqui na esquerda. A ambulância vinha logo atrás na GO 060 e aqui aconteceu uma forte batida. A gente percebe aqui, ó, vários estilhaços, pedaços tanto da caminhonete como da ambulância e na grama, ali do outro lado, vários pertences pessoais das pessoas que se envolveram nesse acidente. Na ambulância tinham 5 pessoas, o motorista, 2 servidoras da saúde, uma gestante em trabalho de parto e o marido dela. E na caminhonete, 2 pessoas que foram levadas para ter atendimento médico em uma unidade de saúde de Santa Bárbara de Goiás. Em relação às pessoas que estavam na ambulância, as 2 servidoras da saúde morreram aqui mesmo no local. E o motorista, a gestante e o marido dela foram levados ao UGOL em Goiânia. O bebê também morreu. O marido e o motorista já receberam alta. E Érica Divina Rodrigues Silva, a que estava grávida, segue na UTI e o estado de saúde é grave. Ela respira com a ajuda de aparelhos.